Faz banho azul. Tá um dia magnífico, já fizemos praia, embora não pareça. Vamos falar sobre Photoshop. Há aqui um subcapítulo sobre Photoshop, o essencial, e hoje vamos falar da nova aplicação Photoshop Fix. Agora temos que dar ao slide. Já está. Quase na hora. Vamos lá maquilhar, vai-te maquilhar que já está tarde. Já está na hora, né? É só por isso. Às vezes tem vinho, hoje é água. Photoshop grátis para telefone, também dá para Android. Photoshop Fix. Grátis para Android e iOS. Fazer não tudo o que faz no computador, mas grátis, uma forma mais fácil, mais simples. De editar. Para montar, para ver selfies, mostrar o rosto, fazer desaparecer coisas nas fotografias. Dentro de 2 minutos estou em direto, por isso, é já? Está a ser indicado com a intenção para desbloquear. No processo inflamatório, eu utilizo sempre a eletroacupuntura. Também é utilizado um rolo
mas no consultório muitas vezes não há esse peço que eu vou identificar. Tem uma bola que tens. Estou com uma bola também, utiliza-se uma bola também com o mesmo. Ainda temos que ir para outro evento, já de seguida. Para a FNAC. Direto tem... requer alguma experiência com isso, não é? Quem nunca fez diretos online ou não está habituado a falar em público, o direto é muito arriscado. De repente a pessoa pode esquecer, pode ficar nervosa no início, então não tem experiência. Mas para uma pessoa já com alguma experiência, o direto é interessante, passa logo na TV, não há rede, portanto tem que correr bem. E também outra coisa, ajuda a desenvolver o improviso. Portanto, temos de estar sempre preparados para tudo. Mesmo com os temas que às vezes trazemos, trago sempre temas a mais, ou aliás, subtemas, ou assim, um tema central. Tipo, a semana passada foi gestor de redes sociais, e trago sempre dois ou três itens a mais, que normalmente não falo, mas permite-me em tempo real escolhê-los ou não, de acordo com o fluir da conversa.